A paz do Senhor. Em 2 Tessalonicenses, capítulo 1, o Senhor fala para a gente glorificar o nome do Senhor e no poder da graça dele todos os dias, porque vai ter dias que muitos serão ceifados porque não estão obedecendo ao Senhor, não estão caminhando com o Senhor. Nessa palavra fala das pessoas que até perseguem as outras e aqueles também que vivem a tribulação, mas com a força do Senhor ele vence a tribulação. A palavra de Deus fala que é necessário a gente aclamar o Senhor, glorificar Ele todos os dias da nossa vida e se fortalecer no poder, porque há labaredas de fogo que vai vir sobre a terra para consumir, para destruir, mas a palavra de Deus fala nessa mensagem, que temos que aclamar ao Senhor, para que muitos que ainda estão perdidos, sem fazer a vontade do Senhor, sejam salvos, para que a glória do Senhor seja dada na vida deles, o reino e a vontade de Deus seja cumprido na vida de cada um, porque muitos estão confiando em carros, em cavalos, mas não confiam no Senhor. Uns buscam as suas próprias vontades, mas não querem o reino dos céus. Mas o reino do céu não é tomada força, porque o Senhor, ele não invade o coração de ninguém. É necessário a pessoa abrir o coração para que ele possa entrar e fazer morada. Então, muitas pessoas estão com o coração fechado para Deus, estão só pensando na sua própria vontade, a tua própria natureza carnal, sem querer se separar das coisas malignas que te separam de Deus, que é o pecado. O salário do pecado é a morte. Então, muitos estão morrendo espiritualmente, muitos estão morrendo com enfermidade, muitos estão morrendo em desobediência, porque não quer se separar de todo o mal, tudo que contamina a tua alma, o teu espiritual e até te leva para o inferno, porque a palavra de Deus fala que aqueles que não obedecem ao Senhor estão em rebeldia com Deus e não se render ao Senhor, a misericórdia dele não alcançará e a pessoa vai para o lago de fogo do inferno, aonde é enxofre, aonde há ranger de dente. Então o Senhor fala nesta palavra: desperta a terra, seja obediente ao Senhor, começa a buscar o caminho do Senhor, que o mais ele fará na sua vida. Nada está perdido. O Senhor ainda pode mudar a sua história. O Senhor ainda pode fazer tudo novo, porque o Senhor fala, como falou para Josué: esforça-te, tenha bom ânimo, que eu vou te ajudar. Eu te levanto com as destras da minha justiça. Então o Senhor ainda pode te levantar. O Senhor ainda pode interceder por você. Jesus intercede por você com o Pai, para que possa mudar seus caminhos, para que possa te fortalecer, para que possa te curar, para que possa mudar a tua história e até mesmo te levar à salvação. Jesus morreu por mim e por você na cruz do Calvário, para levar nossas transgressões e deixou todas as enfermidades na cruz do Calvário. Então ele tem poder de te curar, ele tem poder de te salvar, ele tem poder de transformar em tudo novo, você e tua família. Então começa a mudar suas veredas, começa a se consertar com Deus, começa a orar mais, buscar mais, renunciar, pede a força de Deus para que ele possa te ajudar, que Deus é a nossa força, ele é a nossa fortaleza, ele é o nosso baluarte. Então muda seus caminhos, começa a orar, a buscar, a dar um passo para Jesus, procura uma congregação para você que possa congregar. A palavra de Deus fala que temos que ter comunhão com o Senhor dentro da igreja, com os irmãos. Só se você estiver enfermo, que é Cristo em casa. Fora isso, você tem que se sacrificar, ir para o templo, ir para a casa do Pai, fazer a obra de Deus, porque em casa, se você não estiver enfermo, você não vai ser salvo, porque você vai estar fora da lei da palavra. Nós somos a igreja de Cristo. O Senhor fala que não habita em paredes, né, de pedras, mas o Senhor fala que é necessário obedecer à lei da terra. Se a lei da terra é congregar, nós temos que congregar numa congregação justa. Pede ao Senhor para te dar um direcionamento aonde você deve congregar, que muitas igrejas ainda estão se corrompendo, não estão fazendo a vontade do Senhor, estão exorbitando
estabelecendo a sua própria natureza e escandalizando o Evangelho, mas tem muitos servos ainda fiéis que ainda buscam ajudar o próximo a levar a salvação, a pregar o verdadeiro Evangelho, que é da redenção dos pecados, para que possa mudar os caminhos, para que possa ser salvo e ser um verdadeiro servo nas mãos do oleiro, que é Jesus e o nosso Deus Pai Todo-Poderoso. E que o Senhor, meu Deus Pai Todo-Poderoso, comece a te dar força nesse dia, comece a tirar todas as cadeias, todos os impedimentos que te impede de fazer a obra de Deus, dar um passo para Jesus, seja anulado. Que o Senhor coloque o capacete, o escudo da fé, a calça do Evangelho, todas as correntes sejam anuladas e quebradas. Em nome de Jesus, todo mal saia da mente, do espiritual, da alma. Seja livre, você seja livre de todos os maus pensamentos. Busca ao Senhor, que Ele pode te salvar. Seja sincero ou sincera com meu Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, o qual deu a vida por nós. Nenhum momento Ele desistiu. E Jesus tem chorado por nós. Jesus tem se entristecido por nós, porque nós, às vezes, desfalecemos e não prosseguimos, paramos no meio do caminho. E o Senhor quer que você e eu sejamos constantes, nem morno, nem frio, mas sempre quente no poder de Deus, na busca, na fé, na caminhada do Evangelho. Em nome de Jesus, seja livre, seja liberto e busque ao Senhor, que o mais Ele fará. Ele mandará os anjos do Senhor para guerrear na tua casa, na tua vida, na tua família e te livrar de todo o mal. O mundo está sendo corrompido, o mundo está sendo destruído, muitas pestes ainda virão, muitas tribulações ainda virão. Por isso que é necessário a igreja se colocar de pé para aclamar, para guerrear, para que você e a tua casa sejam salvos. Em nome de Jesus. Amém.